O governo, nessa pretensa negociação, sugere preservação de programas do governo em que os médicos estão ausentes. Isso é um crime contra a população brasileira. Nós queremos o texto e que garanta prescrição médica para os médicos e que esse nome, prescrição terapêutica, saia do texto, porque prescrição terapêutica cada um faz na sua área. Esse novo texto não garante a segurança da legislação das demais profissões. Nós achamos que o projeto aprovado pelo Congresso protege a saúde da população brasileira e, portanto, somos a favor da derrubada dos vetos hoje, nesta casa do Congresso Nacional, pelos senhores senadores e senhores deputados. Nós solicitamos ao conjunto dos deputados, aos senadores, para que se mantenha o veto que a presidenta fez ao projeto do ato médico, porque esse veto foi importante para preservar o papel de um conjunto de profissões e dos protocolos do SUS. E o Congresso vai ter a oportunidade de apreciar o projeto de lei que nós encaminhamos hoje, que ressalva os protocolos do SUS, ressalva a acupuntura, ressalva o papel já estabelecido de várias profissões de saúde. Então, do jeito que está o projeto de lei, o diagnóstico nosológico e prescrição é ato privativo do médico, ressalvado aquilo que for estabelecido em protocolo do SUS. Está exemplos muito concretos. O fonoaudiólogo que recebe uma criança que veio de uma escola não poderá ser questionado judicialmente por atender essa criança, fazer o diagnóstico, iniciar os procedimentos terapêuticos. O enfermeiro, a Secretaria Municipal de Saúde, no município que não tem médico, onde o enfermeiro, técnico de enfermagem, psicólogo, cumpre papéis de atendimento na área da saúde, já com diagnóstico e terapia, se tiver no protocolo do SUS, cumprindo o que está escrito nos protocolos do Ministério da Saúde, não poderá ser questionado judicialmente.